Dona Cilda, Cilda, estão gravando já. Boa noite, colegas vereadores, vereadoras, comunidade que nos assiste neste momento. Declaro aberta a 43ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da 8ª legislatura do Poder Legislativo de Valdosol, a realizar-se nessa data, dia 21 de outubro de 2024, aqui na Câmara de Vereadores. Na verificação do quórum, registro que o vereador Paulo está ausente. Neste momento, passo para a discussão e votação da ata da 42ª reunião ordinária, realizada no dia 14 de outubro de 2024. Em discussão, em votação, quem for favorável permanece sentado, quem for contrário, levante-se. Aprovada por todos os vereadores. Neste momento, passo para o expediente que consta. Ofício número 205 de 2024. Autoria: Executivo Municipal. Assunto: encaminha projeto de lei número 25 de 2024. Senhor presidente, vimos através do presente enviar o projeto de lei número 25 de 2024, de 10 de outubro de 2024, que autoriza o Poder Executivo a firmar termo de colaboração com a Associação Procultura de Vale do Sol, CNPJ 12-401-449-001-40, para aquisição de instrumentos, equipamentos de som, iluminação para a banda municipal, coral municipal e grupo de patinação, repasse no valor de 70 mil. Sendo que apresento para o momento, antecipadamente, prefeito municipal Michael Silva. Ofício número 206 de 2024. Autoria: Executivo Municipal. Assunto: encaminha projeto de lei número 26 de 2024. Senhor presidente, vimos através do presente enviar o projeto de lei número 26 de 2024, de 10 de outubro de 2024, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento de 2024, lei municipal número 1903 de 2023. De 21 de dezembro de 2023, para firmar termo de colaboração com a Associação Procultura de Vale do Sol, visando a aquisição de instrumentos e equipamentos de som e iluminação para a banda municipal, coral municipal e grupo de patinação. Solicitamos a apreciação e aprovação do presente projeto de lei. Atenciosamente, prefeito municipal Michael Silva. Ofício número 207 de 2024. Autoria: Executivo Municipal. Assunto: encaminha projeto de lei número 27 de 2024. Senhor presidente, vimos através do presente enviar o projeto de lei número 27 de 2024, de 11 de outubro de 2024, que autoriza o Poder Executivo a firmar termo de colaboração com a Associação Cultural e Esportiva Trombudo, CNPJ 95-440-749-001-66, para execução de ações de ampliação, construção, aperfeiçoamento do ginásio poliesportivo de propriedade da entidade, localizada na rua Dr. Luiz Jacobos, repasse no valor de 40 mil, sendo que apresento para o momento, atenciosamente, prefeito municipal Michael Silva. Pedido de providência, autoria: Mauro Francisco Miller. Assunto: encaminha pedido de providência número 09-2024. Assunto: pedido de providência número 09. Por meio deste, o vereador que se subscreve vem com o fundamento do artigo 119 do regimento interno solicitar que, após os trâmites regimentais dessa Casa Legislativa, seja encaminhado ao prefeito municipal de Vale do Sol o seguinte pedido de providência. Solicito que o Executivo Municipal tenha nos ônibus escolares monitor de transporte escolar. Ao mesmo tempo, crie o cargo para esta função, objetivando a realização de concurso público, conforme o projeto de lei Cruzeiro do Sul, em anexo. Justifica seu pedido, pois esta medida a ser tomada garante maior segurança no transporte escolar, para que os motoristas possam ter maior atenção no trânsito, nas condições das rodovias e estradas. Desta forma, os pais ficarão mais tranquilos em relação a esse serviço público, aumentando a certeza de que seus filhos chegarão em segurança,
cabe salientar que esta tramitação no Congresso Nacional, projeto de lei que cria a obrigatoriedade de ter esse profissional no transporte escolar. Atenciosamente, vereador do PT, Mauro Francisco Miller. Pedido de providência, autoria, Mauro Francisco Miller. Assunto, encaminha pedido de providência número 10/2024. Assunto, pedido de providência número 10. Por meio desse, o vereador que subscreve vem, com fundamento do artigo 119 do regimento interno, solicitar que, após os trâmites regimentais dessa Casa Legislativa, seja encaminhado ao Prefeito Municipal de Vale do Sol o seguinte pedido de providência. Solicito que o Executivo Municipal faça a recuperação adequada do acesso à Prainha de Vale do Sol, banheiro público, infraestrutura, área, lazer e esporte. Ao mesmo tempo, é importante que o Departamento de Esportes promova alguns eventos esportivos durante o verão. Justifica-se o pedido para que essa ação faça a ser necessária, visto que um dos pontos turísticos que está no folder de divulgação do município e no último ano só recebeu uma atenção adequada no final do período de veraneio. Atenciosamente, prefeito, vereador do PT, Mauro Francisco Miller. Passo para a manifestação da Comissão de Constituição e Bem-Estar Social, até 10 minutos, onde deverá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver. Não haverá na manifestação. Manifestação da Comissão de Orçamentos, Finanças, Infraestrutura Urbana e Agricultura, até 10 minutos, onde deverá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver. Da mesma forma, não haverá manifestação. Passo para a pauta, em que consta. Projeto de Lei nº 24E/2024, Autoria, Executivo Municipal, Ementa. Autoriza o Poder Executivo a firmar termo colaboração com a Associação Integrada de Pinhal Trombudo para execução de ações de ampliação, construção e aperfeiçoamento do ginásio poliesportivo de Pinhal Trombudo. Tramitação, segunda reunião. Projeto de Lei nº 25E/2024, Autoria, Executivo Municipal. Ementa, autoriza o Poder Executivo a firmar termo de colaboração com a Associação Pro Cultura Vale do Sol, aquisição de instrumentos, equipamentos de som e iluminação para a banda municipal, coral municipal e grupo de patinação. Tramitação, primeira reunião. Projeto de Lei nº 26E/2024, Autoria, Executivo Municipal, Ementa, autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento de 2024, no valor de R$70 mil e da outras providências. Tramitação, primeira reunião. Projeto de Lei nº 27E/2024, Autoria, Executivo Municipal, Ementa, autoriza o Poder Executivo a firmar termo de colaboração com a Sociedade Cultural e Esportiva Trombudo para execução de ações de ampliação, construção e aperfeiçoamento de ginásio poliesportivo de propriedade da entidade. Tramitação, primeira reunião. Em discussão? Não houve inscritos. Como não houve inscritos para o espaço da tribuna popular, passo para o grande expediente. Poderá se manifestar o vereador José Claudino Ime, da bancada do PRB, por até 10 minutos. Quero saudar inicialmente o presidente da Câmara e, em nome dele, também as vereadoras e os colegas vereadores. Gostaria de, nesse momento, falar sobre sindicalismo. Por que sindicalismo? Porque todas as classes sociais, todas, praticamente todas, têm o seu sindicato. Os médicos, os enfermeiros e todos. Também nós, trabalhadores rurais, temos o nosso sindicato. Isso é legal, isso é bom. Então, eu gostaria de mostrar alguns dados para vocês, como é constituído o nosso sindicato de trabalhadores familiares rurais. A princípio, como eu falei, como todas as entidades têm o seu sindicato, o nosso Sindicato de Trabalhadores Rurais, ele nasceu
no dia 1º de julho de 1962. E eu, como me associei nesse sindicato, no nosso sindicato, 9 anos depois, 1971. Então, aos 9 anos de vida, eu já me associei. E aí continuou a caminhada pelo sindicato. Eu falo isto porque a gente muitas vezes se esquece das coisas quando há bastante tempo. E ontem mesmo, eu estava mostrando para alguns colegas agora antes, que ontem, revirando alguns arquivos lá em casa, eu encontrei esta pasta. Nesta pasta está escrito Sétimo Congresso Estadual de Trabalhadores Rurais, promoção FETAG-RS, PUC Porto Alegre, 12 a 16 de julho de 76. Então, são memórias que muitas vezes a gente acaba não lembrando mais. Mas, enfim, né, a caminhada pelo sindicato foi muito legal, porque eu aprendi, né, naqueles anos que eu fui conselheiro fiscal dentro da sede, né, por 7 anos, uma gestão de 3 e outra de 4 anos. Então, a gente aprendeu, né, que, infelizmente, no Brasil, muitas coisas acontecem sob pressão, aliás, quase todas. Muito poucas coisas, pouquinhas coisas caem lá do alto sozinho. Então, a gente precisa levar aos poderes públicos as nossas iniciativas. Isso é muito importante. Mas gostaria de falar um pouco mais ainda a questão do sindicato. O sindicato, ele não está sozinho. Não é o sindicato aqui que nós conhecemos, o Vale do Sol, né? Que meu vizinho Rodrigo está trabalhando ali, né? E os outros funcionários. Isso é muito bom, mas o sindicato não é só Vale do Sol, porque Vale do Sol tem em torno de 1.000 associados, em torno de 1.000. Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas por aí. Santa Cruz do Sul é a nossa sede, né, e ela abrange, então, Sinimbu, Vale do Sol e Herveiras. É a chamada extensão de base. Até ali, tranquilo. Mas nós vamos mais além. O nosso sindicato, ele também não está sozinho. Nós estamos inseridos no Vale do Jacuari, do Jacuí e Vale do Rio Pardo. Esta é a nossa abrangência. É a nossa regional. É a nossa regional. Todas as outras demais regionais aqui do Rio Grande do Sul se somam para daí formar a FETAG. A FETAG é a Confederação da Agricultura no Rio Grande do Sul. E todas as FETAGs de todos os estados do Sul e lá para cima, todos eles formam a CONTAG. A CONTAG tem sua sede em Brasília. Então, você veja que o sindicato é uma extensão longa. Para quê? Para representar os associados de cada sociedade, de cada sindicato, né, criado, existente. Vejam como é legal. Agora vem o meu pensamento até um pouco negativo. Por quê? Ainda hoje, lá na sede do sindicato, a gente tinha uma reunião dos idosos, e lá foi-me dito, eu já imaginava isto, que o nosso sindicato, ele é composto por
60% de aposentados. 60%. Esta é a minha preocupação grande. Porque destes 60%, 10% estão acima de 80 anos. Vejam só. 10% desses 60% acima de 80 anos. Isto preocupa por demais, porque nós não podemos imaginar de forma nenhuma que o nosso sindicato venha a não mais existir. Não pode passar pela nossa cabeça. E aí está a preocupação. Se desses 40%, vamos calcular que 10% do total de 40% são jovens ou casais jovens, famílias em formação. 10%. Se 10% estão em formação e 10% estão acima de 80, eu acho que cada um pode fazer a sua avaliação, que é um desequilíbrio. No mínimo é um desequilíbrio. E devemos achar formas de atrair e de chamar esta parte jovem para dentro do sindicato. Caso isto não venha a acontecer, o nosso sindicato vai acabar sumindo. O que não pode acontecer, como falei. Então, dito isso, eu me coloco também à disposição de que falar com jovens, falar do sindicato, e o sindicato ele tem no mínimo duas ferramentas muito importantes. A primeira, falávamos hoje lá na sede, que o nosso sindicato ele nasceu assistencialista, tão somente, nasceu assim, em 1962. Não foi a melhor forma, mas era o que se tinha no momento. Por quê? Porque não tinha nada de previdência, nada. Tudo era particular. Era consultas, era convênios, não tinha nada, nada, nada. Então, para concluir, né, é esta a nossa preocupação, né, de dizer que hoje a segunda ferramenta é o sindicato nos representa lá para preços, para a nossa previdência, para os nossos aposentados, né, para que nem naquela manifestação grande em Santa Cruz do Sul, onde foi mais de 10 mil pessoas, daqui também foi muita gente. Então, para quê? Para dizer que o aposentado rural deve continuar e aquele que vem para se aposentar, se aposenta também a mulher com 55 anos e o homem aos 60 anos e não como era proposto para 60 e 65 anos, respectivamente. Assim eu agradeço a palavra e volto ao meu lugar dizendo a vocês que ainda sobre aposentados rurais, na próxima sessão eu vou falar mais, mas eu vou ajudar a representar os aposentados rurais em Brasília. Já temos todos os papéis em mãos, né? Isso. Então hoje da reunião, e então tá. Muito obrigado pela atenção. Certo, até senhor. A poderá se manifestar por até 10 minutos o vereador Márcio Brinkmann, bancada do PP. Saudação, presidente Vanderlei, colega vereadores, colega vereadoras. Saudação ao nosso vice-prefeito José Valtair, presente aqui. Johnny, representante do Jornal Serano, também vereador eleito, também presente na casa. Pessoas da comunidade, pessoal da associação, em nome da Vera, acho que é presente, né, Vera? Sejam todos bem-vindos, familiares, os participantes, que a gente sabe que o que traz vocês aqui é o projeto que está aqui na casa,
Ele entrou na segunda-feira passada, mas foi colocado só durante a semana, então, na pauta. É o projeto, então, 26E-2024, que ele trata, então, para firmar o termo de colaboração com a Associação Pro Cultura de Vale do Sol, visando a aquisição de instrumentos, equipamentos, som e iluminação para a banda municipal, coral municipal e grupo de patinação. Estava dando uma analisada no projeto, então, eles serão utilizados R$30.000, que são de emenda parlamentar do deputado Marcelo Moraes, e R$40.000 de recursos próprios. Os recursos próprios, então, serão usados que R$5.000 de diárias, R$10.300 de material de consumo, R$6.500 de material permanente e R$18.200 são de outros serviços terceiros, pessoa jurídica. Então, a justificativa aqui, da onde vem o recurso, está tudo ok. E acredito eu que será aprovado durante a tramitação com total tranquilidade, porque a gente sabe do trabalho que a associação faz e a importância que é, né? Então, impossível um vereador ou outro votar contra um projeto desse que traz benefício a tantos jovens e tantas pessoas do nosso município, onde também muito bem sempre representa o nosso município por aonde vão. Então, acredito, então, nas próximas semanas será aprovado aqui o projeto. Outro projeto também importante que chegou é o 27E-2024, que ele trata também de um repasse, então, de R$40.000 para a Sociedade Cultural Esportiva Trombudo, né? Também são recursos da emenda parlamentar do deputado Marcelo Moraes, e também são totalmente recursos da emenda, então, esses R$40.000, que é de uns recursos que também vai vir mais projetos aqui para casa, da destinação para as outras entidades também, que foi liberado o valor de R$600.000, então, para várias entidades. Também esse projeto, com certeza, também será aprovado aqui nas próximas semanas. Sobre serviços, sobre a questão de cascalhamento, que o pessoal vinha cobrando muito lá na região serana, então, foi me informado que amanhã, então, estará subindo a escavadeira para a região da Linha Silva ali, para fazer os principais trechos, os principais acessos, né? A gente sabe que tem locais que tá bom ainda e tem que melhorar os locais que não estão tão bons. Então, na linha Silva, na linha Teles, aquela região das Videiras também ali, no Herval de Baixo, Boa Esperança, e aonde aparecer mais alguns locais lá também vai ser dada uma atenção. Sobre aroçadas também, na semana passada foi feita a Bernardino ali da Barra, também deu seguimento para lá, e hoje também passei ali no nosso acesso, aquela máquina que foi comprada há pouco tempo agora também, que é o triturador. É uma roçadeira que foi adaptada no outro trator, também está fazendo nosso acesso a 153. Também o prefeito me passou, também nos próximos dias será feita a pintura com aquela máquina também que foi comprada. E dentro do possível, está aqui nosso futuro prefeito, né, vamos ter que fazer uma grande melhoria também na iluminação do nosso acesso ali a 153 ali, né, porque o pessoal caminha bastante naquela região de noite, e já é uma coisa que vem se arrastando tempo já, essa questão da iluminação, bem como também o nosso acesso a 287. Eu vi que o colega Mauro botou os pedidos de providência, mas pode ficar tranquilo, colega, que isso aí é cobrança diária, né, nas nossas reuniões, do nosso grupo do partido também, da coligação. A gente está aí, né, sempre cobrando também, e na medida possível vai ser feito, né? Então, vamos aguardar aí também. Quero trazer também, aproveitar a comunidade presente aqui, e pessoas que nos assistem, alguns números aqui da... A gente sempre recebe o relatório das atividades, né? São várias folhas, né? Tem muitos que falavam que depois que passar a eleição, né, vão parar de trabalhar, vão parar com tudo. Está aí a prova, né? Como eu já falei, da questão de cascalhamento e patrulhamento e roçadas. Mas uma coisa muito importante, a questão dos números da saúde. Aqui é na semana, então, do dia 14/10 ao 18/10. Eu vou falar só uma parte aqui. A questão de transporte, Santa Cruz e Rio Pardo, 65 transportes, Porto Alegre, Canoas, Lajeado, 46 transportes, Candelária e Cachoeira, 48 transportes, pacientes e hemodiálise, 8 transportes. Esse tratamento é feito de segunda, quarta e sexta-feira. Então, tem muitos até durante a campanha, nas visitas, cobravam, vou votar só se é uma carga de cascalho.
Né? Então, a gente tem que dar exemplos, né, dessa questão de transporte. Né? Um exemplo que eu tenho muito na minha memória, quando eu ia na Vilibaldo, na escola, ali tinha uma senhora lá em cima, lá na divisa, perto de Herveiras, e ela todo dia de manhã, durante a semana, acho que era duas, três vezes também, ela estava lá no ônibus, na frente, sentado, fazendo hemodiálise, lá em Santa Cruz, para ver o que passava, né? Hoje ela é falecida, mas o que passava aqueles anos, ir de ônibus para fazer hemodiálise. E hoje, né, nosso município aí tem até um senhor ali perto de casa, também lá na Serra, que ele também depende desse transporte, né, três vezes por semana, o cara da prefeitura pega lá, leva e traz para casa. E aí que eu digo, né, às vezes o pessoal lá, uma carguinha de cascalho, né, e o que é mais importante, a saúde às vezes, ou é uma carga de cascalho? Então, só nessa questão de transporte ali, que não é de muitos anos que é oferecido, agora é de uns anos para cá, né? Então a gente vê aí o quanto importante que é, né, o pessoal ser buscado e levado em casa numa situação assim. Sobre atendimentos também na farmácia aqui, 288 atendimentos. Total de exames de sangue autorizados em outubro, no Anitta, 57 pessoas, o valor de R$ 2.325. No Faxinal, 54 pessoas, valor de R$ 2.171. No Anitta, 46 pessoas, R$ 2.025. Ele repete aqui o número. Nos Verdes, nas Verdes Vales aqui, 54 pessoas, R$ 2.673. E no Raios, SF Raios, 80 pessoas, num valor de R$ 3.295. Também sobre os pacientes atendidos, então, no SF, no Faxinal, 199, no Anitta, 49, nos Verdes Vales, 89 e no Raios, 181, totalizando 518 pacientes. Isso foi, então, do dia 14 do 10 ao dia 18 do 10. Então, só para a comunidade também tapar, né, a quantidade de atendimento, transporte que tem, a questão de exames, né, então, para ter também uma transparência para a nossa comunidade. Até o momento, seria isso, presidente, agradeço o espaço. Poderá se manifestar o vereador Mauro Francisco Miller por até 10 minutos. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, comunidade presente, José Valdair, vice-prefeito, prefeito eleito, demais pessoas da comunidade, em especial ao grupo representado pela presidente Vera, do grupo Broca Cultura, que tem nessa casa o seu projeto 25, para ter repasse para a Procultura, para a Associação Procultura. Para dizer que, como o vereador Márcio disse, com certeza nenhum dos vereadores terá qualquer objeção em relação a isso. Porque penso que tanto cultura como esporte, eles precisam ser tratados com bastante atenção, e não é gasto, é investimento em qualidade de vida, é investimento no cidadão, assim como a educação, que nós precisamos formar uma sociedade cada vez melhor. E isto acontece através de investimentos na educação, investimentos na cultura, investimentos no esporte. Cultura e esporte afastam as crianças, os jovens, de drogas, de outras atividades não lícitas. Trabalham a questão também da educação e do respeito para com o grupo, que são grupos de trabalho, são grupos em aprendizado, em formação, em crescimento, tanto na cultura quanto no esporte.
E se nós queremos ter uma sociedade melhor, é preciso ter atenção nessas áreas principalmente. Mas, ao mesmo tempo, nós precisamos, o vereador Márcio recém falou de pedidos de providência que eu fiz na semana passada, são tudo pedidos de providência em cima de atividades básicas que, independente de ter ou não ter eleição, elas precisam continuar. E, como vereador, nós somos representantes da comunidade. E no último fim de semana, além desses pedidos de providência que eu tenho aqui, eu estive circulando para a localidade Linha 24 de Fevereiro, também estive na região de Faxinal de Dentro, também Linha 15 de Novembro, onde tem necessidades urgentes de manutenção, de se fazer o básico para as nossas estradas. Elas estão em estado sofrível. Então a gente, transitando por essas estradas uma vez, para ver, a partir de uma demanda dos moradores da localidade, para ver a situação, a gente já se arrepia para ir com o carro da gente. Imagine aquelas pessoas que precisam trafegar diariamente. Ou a empresa autoviação que precisa botar ônibus na localidade. Ou, às vezes, é o público. Mas o público é dinheiro de cada um de vocês. Se ele vai estragando, se ele deteriora, é dinheiro de cada cidadão. Mas eu tenho nessa casa dois pedidos de providência, um extremamente importante, que é a necessidade de se colocar nos ônibus escolares um monitor para acompanhar o transporte das crianças. Já tem uma legislação prevista até uma certa idade que precisa ter. Nós temos em trajetos crianças com síndrome de Down, crianças com outros problemas dentro do transporte público que transporta crianças. Quando nós estamos com um carro de passeio que tem uma criança menor no meio ou duas crianças menores, elas já tiram a atenção da gente. Então, eu quero fazer um exercício aqui com as pessoas que estão aqui, com as pessoas que nos acompanham pela internet. Imagine um ônibus cheio, uma van cheia de crianças de faixas etárias diferentes. Algumas têm uma educação adequada de casa, que a educação mesmo, a educação, o respeito com o próximo, ela deve vir de casa, mas nem em todos os lugares é assim. Imagine um motorista com uma van ou um ônibus cheio de passageiros, sem ter um monitor para cuidar dessas crianças. Isso que nós temos parte do nosso transporte sendo feito atravessando a 287. E todos sabem o grande movimento que tem no 287. O risco que o motorista corre e aquelas crianças. Hoje mesmo, aqui no Paraná, se eu não me engano, Paraná ou Santa Catarina, houve um acidente que vitimou 9 jovens, onde o motorista da van não era nem culpado. Um caminhão caiu, bateu na van, caiu em cima da van, e elas vieram a falecer. Ah, é uma fatalidade? Sim, mas a fatalidade pode ser evitada. Tem no Congresso Nacional, e junto com o pedido de providências, eu encaminhei a lei, já é lei aqui em Cruzeiro do Sul, município vizinho nosso, onde foi criado o cargo de monitor para transporte escolar, e também, não sei se já foi feito concurso público, já tudo pronto para fazer concurso público para, nos veículos de transporte escolar, ter esse trabalho. Nós precisamos ter, sim, o transporte escolar, sim, investimentos em educação, mas que esse transporte escolar seja feito com qualidade, com segurança, e todos precisam dessa segurança, desse apoio, desse auxílio. Então, nesse sentido, esse é um dos pedidos de providência que eu estou fazendo. Da mesma forma, o outro pedido, o segundo pedido de providência, é no sentido de ter uma atenção especial para
a nossa Prainha do Vale, que está incluído no nosso folder de pontos turísticos e que é um lugar durante o verão bastante usado por pessoas não só da localidade de Faxinal de Dentro, mas também vem pessoas de outros municípios veranear, alguns têm casas lá. Então, penso que, através do Poder Legislativo, em parceria junto com o Executivo, nós temos que discutir a melhor forma de podermos, não para agora, precisa desse trabalho emergencial, o trabalho básico, de fazer um trabalho de qualidade para o acesso até a Prainha, antes do período do verão. No ano passado foi feito já no final do período do verão, já tinha passado, e também adequar aqueles espaços lá. Há poucos dias atrás eu estive no banheiro público que tem lá, tem terra até hoje dentro. Então, só assim nas últimas semanas foi retirado. Tem um banheiro público lá, tem um espaço muito bonito que pode ser preparado para ter alguma atividade esportiva, então nós temos o departamento do esporte que pode, em parcerias lá, desenvolver, promover alguma atividade esportiva durante esse período, que vai também beneficiar não só o pessoal do veraneio, mas o pessoal da comunidade lá. Então, nesse sentido, como vereador, nós temos a necessidade e precisamos vir para a Casa Legislativa trazer essas demandas da comunidade. E, independente de ano eleitoral ou não ano eleitoral, o básico do básico precisa ser feito. Isso vale para transporte na área da saúde, isso vale também para o básico da educação, para o básico da recuperação das estradas. Mas nós precisamos mais. E esse propósito, e isso que nós precisamos discutir a partir de 2025. Não digo que até o fim do ano nós vamos fazer grandes discussões, grandes debates em relações a temas importantes para o município de Vale do Sol. Mas nós precisamos realmente, como eu sempre tenho dito, pensar o Vale do Sol com propostas, projetos a curto, médio e longo prazo, que visem o desenvolvimento e a melhoria da qualidade de vida no nosso município de Vale do Sol. Só assim nós vamos conseguir honrar e atender adequadamente nosso povo, que é um povo ordeiro e trabalhador e dedicado. Nós também temos que fazer nossa parte e o povo também faz a sua parte. Mas, como o meu tempo este está terminando, volto no próximo espaço. Obrigado. Como não consta matéria no espaço da ordem do dia, passo para o espaço das comunicações, no máximo 4 inscritos, e cada vereador pode usar no máximo 10 minutos, sendo permitida a parte, assunto de livre escolha. Está inscrito a vereadora Cilda Julieta Goldschmidt, por até 10 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora Patrícia, comunidade aqui presente, em grande número, a maioria mulheres, crianças também, o nosso prefeito eleito, vice-prefeito José Valtair, seja bem-vindo. E é muito importante vocês virem nos acompanhar os trabalhos. Eu não poderia iniciar minha fala sem estender a minha solidariedade, parece que é tão longe, mas não é. Estou me referindo agora a essa tragédia que ocorreu com essa van, com essas crianças lindas, jovens, que o menor tinha 15 anos e o mais velho tinha 17. E que estavam eufóricos com a vitória deles, foram representar o seu município, que era Pelotas, e mandaram áudios e vídeos para os pais felizes, comemorando a vitória. E, infelizmente, no retorno para casa, uma carreta perde o freio e passa por cima da van. Então, sobrou apenas um jovem de 17 anos. Os outros faleceram. Então, ali nos prova que, neste mundo, a gente está de passagem. E a vida, ela precisa ser vivida. Desde criança, e aí eu quero parabenizar aqui as mães
dessas crianças que fazem parte da patinação, como também a Vera, presidente da Cultura, que está aqui, dizer que é muito emocionante quando a gente olha o Jornal Serrano e lá está duas menininhas muito pequenas ainda, mas representando o nosso município de Vale do Sol. Isso é lindo, isso é fazer história desde muito pequena. Antes aqui, meu colega vereador José, ele encontrou lá uma pasta de anos que estava guardado e ele recordou, lembrou. Eu tenho certeza absoluta que essas crianças jamais vão esquecer o que eles estão vivendo nesta vida que eles estão levando, que é viver bem, fazer uma atividade sadia, juntamente com os seus pais e muitas pessoas responsáveis por eles. Então, isso é muito importante. Eu acho que essas duas menininhas que estão aí, essas da foto, vocês estão muito lindas, parabéns. Eu também queria dizer que, quando o colega vereador José falava sobre o sindicato, eu lembro, eu era muito criança ainda, morava na Rebentona, eu nasci e me criei ali. Nós éramos muito pobres, uma família de 6 filhos e a nossa mãe muito doente. E naquela época não existia SUS, não existia sindicato, não existia alguém para defender aquela agricultora, pequena agricultora, defender os direitos da minha mãe. Por isso que quando eu tinha 13 anos, completei 14 lá em Santa Cruz, o meu pai dizia, crianças, nós temos que ir embora daqui, porque aqui nós vamos acabar passando fome. Não tem mais jeito de nós ficar aqui. Aí eu lembro que o pai vendeu um pequeno pedacinho de terra, comprou um terreno que continua hoje na rua Manaus, 403, onde a minha mãe está lá, meu pai infelizmente não está mais, mas a mãe está com 89 anos, no mesmo terreno no qual nós fomos morar. E aí começou aquela luta de sobrevivência. Eu com 13 anos, trabalhando em casa de família, mal conhecia a energia elétrica, porque na Rebentora não tinha. Enfim, a gente foi descobrindo a vida através de muito esforço. Eu estou dizendo isso para justificar o porquê que são duas bandeiras que eu defendo, que é saúde e agricultura. Porque se naquela época lá já existisse esses sindicatos que estão aí, a FETAG, a CONTAG, que é para defender o trabalhador rural, de repente muitas pessoas que já nem existem mais não teriam sofrido tanto para adquirir hoje, através do sindicato, se consegue também a habitação, construir, reformar casas na agricultura, isso é muito importante também. Portanto, eu lembro, como disse o vereador José Ime, muito em nossa vida acontece através de a gente fazer, como se diz ainda, pressão. Lembro que não foi uma nem duas, foram várias caminhadas que eu, não como agricultora, mas filha de agricultor, que sentiu na pele desde muito pequenininha o que é sofrer sem ter condições. Eu fazia caminhada junto com nossos agricultores de Vale do Sol, de Vera Cruz, enfim, de tudo. E ainda, quando tinha oportunidade, subia no caminhão e colocava minha voz no ar, dizendo por que que nós tínhamos que defender os projetos, porque eu lembro que as mulheres, antigamente, elas não recebiam aposentadoria integral, elas recebiam meio salário, não era um salário mínimo. Elas eram consideradas menos que o homem e era meio salário mínimo. Conseguiram alcançar o salário mínimo através dessas mobilizações que foram feitas. E que bom que essas mobilizações foram feitas. Essa pressão, no bom sentido, foi para construir vidas melhores para as pessoas. Eu também concordo contigo, vereador José, que o sindicato jamais pode acabar.
Ao contrário, se nós temos o interesse e a gente percebe que nossos jovens agricultores deverão ser os sucessores de seus pais, seus avós, eles precisam se envolver mais nos sindicatos. Tem que elevar o número de pessoas, não só os aposentados, mas também as pessoas jovens, reivindicando também seus direitos. Porque é ali que a gente constrói e conquista melhorias para a nossa agricultura. Eu sempre disse e continuarei dizendo, a agricultura é a maior empresa que existe no nosso município. É a agricultura. Fiquei muito triste quando eu vi uma matéria no jornal que, infelizmente, tem gente que está indo roubando o fumo nas lavouras. Roubando de noite o fumo no pé. Gente, o que é isso? Isso nos prova que o fumo é o ouro dos municípios, é o ouro do Vale do Sol, como dizia o nosso candidato Lucas, o nosso candidato a vice. E eu também concordo, porque se esse ouro ele é plantado, semeado, plantado, colhido e vendido bem, os comércios também vão bem. As pessoas têm uma vida mais equilibrada, uma vida boa. Então, é por essa agricultura que a gente precisa continuar. Que bom que agora, no próximo ano, daqui uns meses, no próximo mandato, teremos uma vereadora sindicalista aqui, que é a Marielle. Isso é muito importante. Eu entendo que a vinda da Marielle para a Câmara de Vereadores vai, sim, enaltecer o sindicato, como também, de repente, despertar interesse nos agricultores, nos jovens agricultores e agricultoras que tem no nosso município. Que não é sair daqui e ir para a cidade grande pagar aluguel, ter uma vida, ser escravo do relógio e, às vezes, ganhar apenas um salário mínimo. Daqui um pouco, se se envolver mais no sindicato, conseguirem adquirir mais benefícios, é muito melhor que a escolha seja eles ficarem na terra natal deles e sendo sucessores dos seus pais e os seus antepassados que já partiram. Senhor presidente, provavelmente seria isso. Eu agradeço pelo espaço, desejo uma boa semana a todos e fé e esperança é o que nos move todos os dias. Muito obrigada. Está inscrita a vereadora Patrícia Fernandes de Carvalho por até 10 minutos. Saúdo o presidente Vanderlei, demais colegas vereadores, vereadora Julinha, vice-prefeito José Walter dos Santos, Valdir, quero também saudar a Vera, em nome dos integrantes da Associação para a Cultura de Vale do Sol, também aqui, Latívia, demais que estão aqui assistindo a sessão, assessoria desta Casa Legislativa e todos que nos assistem nas redes sociais. Inicialmente, gostaria de puxar um gancho, já que o vereador Márcio e a vereadora Julia já comentaram alguma coisa em relação à Associação para a Cultura do nosso município, até recordando algumas coisas que eu vejo que mães aqui, minha Julia falou, do incentivo da família dentro do esporte, porque é uma das bandeiras que eu sempre defendi e vou defender no meu primeiro mandato, quero continuar agora também defendendo, porque eu faço parte do esporte e vejo o quanto é importante a gente levar isso, incentivar a nossa população e também visibilidade para o município, porque eu sei que esses grupos participam fora, então é visibilidade para o município levar o nome de Vale do Sol para outras localidades. Eu acho muito importante também, temos bastante crianças,
né, mulheres participando do esporte. Acho muito importante também, porque eu sempre digo que mulher pode estar onde ela quiser, inclusive também no esporte, que eu acho muito importante. E com certeza vou continuar no meu próximo mandato, né, trabalhando, pensando nessa área que eu acho muito importante, porque eu sei que daqui a pouco fazendo, né, praticando o esporte, estão um pouco longe das telas, porque eu tenho um filho pequeno, eu sei o quanto é importante ele pegar a bicicleta dele e a bola dele ir lá para, né, lá para a grama, chutar, andar de bicicleta, que eles estão menos expostos nas telas de celular, né? Então, eu acho muito importante. E eu também vejo o quanto é importante a parceria da administração municipal, o incentivo da administração em relação à associação no geral, para a cultura, que engloba muito mais, né? A patinação, tem outros também esporte dentro da associação. E também quero enfatizar aqui, não dessa vez do projeto, mas desse valor que veio da emenda do Moraes, também em contrapartida mais 40 mil da administração municipal, que não mede esforços para incentivar e ajudar também a associação. Quero também parabenizar e dizer o quanto é importante a gente ter parceiros, que começa lá nos parceiros e vai para a família, se estende o incentivo. E também tem a coordenadora Geusana, que eu também quero parabenizar ela por outros projetos que ela já fez, se empenhou para que fosse aprovado, e hoje muitas coisas oriundas dela, do projeto dela, que trouxe para a associação também. Dessa vez não, mas em outras oportunidades ela teve muita participação nos projetos também. Quero parabenizar ela, coordenadora, por fazer grande parte e ser muito importante dentro dessa área que também, né, leva para a associação também ter outros méritos também dentro de projetos. Então, gostaria de dizer que com certeza é muito importante, tramitando hoje a primeira reunião ao projeto aqui na Câmara de Vereadores, que eu tenho certeza que não será nem o último, nem o primeiro, nem o último, assim, com certeza, o que a gente puder fazer dentro da Casa Legislativa aqui também, os nossos colegas vereadores, a gente irá fazer, sim, com bons olhos para o esporte e também para toda a Associação para a Cultura do nosso município. Pode contar com nós, a gente é parceiro para, né, dar andamento, aprovar projetos e também, futuramente, algum projeto, alguma ideia também que parta de nós aqui, né, pensando no bem-estar da nossa comunidade, das nossas crianças, das mães e, no modo geral, a todos, né. Gostaria também de falar do que participamos, a vereadora Julinha também participou, do 27º Fórum Regional da Saúde Mental, que aconteceu no último dia 15 aqui na Evangélica. Quero parabenizar toda a equipe que com certeza se empenhou o máximo para que acontecesse, fosse um grande sucesso, porque também digo que uma visibilidade para o município, na qual participaram 13 municípios e aproximadamente em torno de uns 700 almoços foi feito naquele dia. Então, com certeza, teve a participação de toda a parte da diretoria, toda a parte da saúde, toda a equipe da saúde se envolveu nesse dia, e não só nesse dia, né, em vários momentos, para que esse fórum acontecesse da melhor forma. E pelo que a gente já ficou sabendo, o 28º fórum vai acontecer em Venâncio, né, Julinha? Venâncio Aires. Então, com certeza, aí, todos os municípios que fazem, vai passando nos municípios, acontecendo esses fóruns, que é um fórum regional da saúde mental. Que a gente viu o quanto a gente, no nosso mundo ainda, a gente vê coisas que a gente tem que agradecer todos os dias a Deus. Com certeza, a gente está muito bem assessorado aqui na nossa equipe de saúde, na nossa administração, que eu vejo que há uma preocupação, porque eu sempre digo, tem que ter uma preocupação também nas equipes para que isso reflete a nossa população. Então, com certeza, foi um dia de muito aprendizado, né, Julinha? Com certeza, a gente vê muitas coisas e a gente leva para a vida da gente muito aprendizado, vendo as pessoas e
passando esse dia todo e vendo o quanto a gente ainda tem muito a agradecer a Deus por a gente, né, ter saúde, a gente ter uma administração, a gente ter pessoas que nos se preocupam com nós. Que com certeza, eu sentei do lado de uma mulher, ela até me disse assim, bah, a gente vê falar muito que o município de Vale do Sol é um município que pensa muito e está muito bem na área da saúde. Então, ela disse que, com certeza, a gente tem que valorizar isso. Porque sem saúde, não se tem nada, né? A gente não consegue fazer nada sem ter saúde e qualidade de vida. Com certeza. Então, isso a gente também tem que refletir. Que a gente só vê o quanto é importante quando a gente está doente e vê que, realmente, aquilo ali é muito importante, tanto para a gente quanto para a família da gente, né? Para a gente ter uma qualidade de vida, para trabalhar, para buscar e conquistar dia a dia, né, nosso, com o nosso suor, o trabalho, que não é nada fácil. Também gostaria de passar um recado do caminhão da rede elétrica, que a semana passada eu havia falado que ele estava em conserto, e agora eles estão retomando os trabalhos, os consertos novamente. Então, hoje eu já vi ele fazendo uma rota aí, consertando, né, iluminação e outros pontos. Então, com certeza, eles vão organizando o roteiro e vai sendo feito. Também, a farmacêutica do SF Faxinal e a Anitta Garibaldi, está de férias. Então, aquela que fazia as pontas, que é de uma demanda que foi muito pedida, que as pontas do SF tivesse um farmacêutico, para o pessoal não precisasse deslocar lá do centro, da Serra para cá, e do Faxinal para o centro. Só que esse mês ela está de férias. Então, durante esse mês, as medicações com distribuição normal está sendo feita na farmácia municipal, mas só durante esse mês. Ela saiu a partir do dia 7 de novembro, de outubro agora, então a partir desse dia, 30 dias. Depois volta aos trabalhos normais, SF Faxinal, SF Anitta, como estava sendo feito anteriormente. E como o vereador Márcio já havia mencionado, a gente tem reuniões quinzenais, a gente recebe um relatório de trabalhos de todas as secretarias, a gente pode perceber e pode acompanhar que, com certeza, os trabalhos estão sendo, foi dado continuidade. Então, não se tem aquela... Porque muitas pessoas comentam, depois da eleição, os trabalhos vão parar. Não, os trabalhos estão sendo dando continuidade, alguns um pouco mais devagar, outros, né? Mas, com certeza, na medida do possível, vai sendo feito. E, com certeza, o que tiver que repassar para nós, vereadores, para o executivo, a gente dá uma atenção conforme os pedidos, as demandas, as prioridades. Então, se tiver alguma coisa, com certeza a gente está aí para olhar pela população, trabalhar por vocês, porque é vocês que nos colocam aqui e é vocês que nos depositaram mais um voto de confiança. Então, a gente está, com certeza a gente está trabalhando por vocês e vai trabalhar por vocês. No momento, seria, senhor presidente, agradeço o espaço, uma ótima e abençoada semana a todos. Está inscrito o vereador Mauro Miller por até 10 minutos. Reitero as saudações anteriores e vereador José, você fez um breve histórico do Sindicato dos Trabalhadores Rurais e não é diferente todo e qualquer outro sindicato ou toda e qualquer outra organização não governamental. Quase tudo que acontece no país, no estado ou no município, ele precisa haver tensionamento e participação popular. Então, às vezes, a gente não entende, quando há bem pouco tempo atrás tinha toda uma discussão, toda uma movimentação dizendo que sindicatos não precisava ter, as pessoas não precisavam fazer a contribuição sindical, que só servia para, de repente, se conseguir pagar salário para algumas pessoas que não queriam trabalhar e que estariam trabalhando nessas entidades. Se nós lembrarmos um pouco, faz 2, 3 anos atrás, teve toda uma movimentação contra entidades sindicais. Inclusive, legislações foram alteradas
que dificultaram a maneira dos sindicatos se organizarem, de trabalharem, de fazerem seus serviços. Então, muito importante nós prestarmos a discussão, por isso que eu concordo com a vereadora Cilda, a vereadora Marielle deve fazer bem para essa Casa Legislativa, para nós podermos fazer um trabalho de conscientização de que as pessoas precisam ser atores, agentes de transformação, de melhorias para o município de Vale do Sol, para o Estado, para o país. Porque as coisas acontecem, até se nós recordarmos na história, não faz tanto tempo, no curto espaço da história, que a mulher não tinha direito nem a votar, não tinha vez e voz. Hoje tem. Hoje tem uma... inclusive, lei que obriga a ter candidatas mulheres até um percentual. Mas, assim, o que eu quero chamar a atenção da importância, o orgulho que o José falava do movimento sindical que ele fez parte, e, assim, a importância dos movimentos sociais, dos movimentos de organização comunitária, das associações, por todo o Brasil afora. Elas ajudaram a construir esse país, ajudaram a construir e evoluir essas legislações. Aí nós prestamos condolências a políticos que vêm, ah, eu consegui isso para vocês. Não, foi a luta do povo, a luta das entidades representativas que conseguiu essas conquistas. Então, muitas vezes, há poucos anos atrás, eu acho que não, hoje não acontece mais, quando um deputado, um vereador, às vezes ia numa comunidade, dava um almoço, tudo de graça para o cara. Não, ele está lá sendo pago com dinheiro dos nossos impostos. E aprova, muitas vezes, legislações com pressão da comunidade, pressão das entidades, para que as coisas aconteçam. Esse trabalho de conscientização nós precisamos se lembrar em momentos importantes. Então, foi importante essa sua fala, José, e é importante também, eu acredito também, nós ter mais uma pessoa na Casa Legislativa, que eu acho que a Marielle, no próximo mandato, vai também trabalhar um pouco essa questão de organização sindical, organização comunitária, que é importante. E o trabalho do vereador, penso que tem que ser isso. Fazer um trabalho de conscientização, um trabalho de orientação e um trabalho de representar o cidadão aqui na Casa Legislativa. Cobrar da administração, dos administradores, dos secretários, prefeito, vice, da administração, as ações que precisam ser feitas. Então, hoje eu trouxe aqui a Lei 7.089. Ela é de 2009 e teve alterações em 2017. Que é a lei de patrulha agrícola, a lei que, onde o município pode, através dela, prestar serviços para agricultores e agricultoras. Ao mesmo tempo, nós temos o dispositivo, a Prefeitura Municipal tem, de o cadastramento, a inscrição para esses serviços, ele seja feito, possa ser feito online, tenha protocolo, e onde é que data de inscrição, quando a pessoa se inscrever, para que ela possa acompanhar e fiscalizar a execução. Não podemos regredir como está acontecendo, e eu tenho certeza disso, de que ao invés de se fazer um protocolo, o município paga uma empresa para fazer esse programa girar, não só para isso, mas nós precisamos ter transparência no serviço público que é realizado. Então, que nem eu disse na semana passada, se não é para funcionar de acordo com a legislação, daí é melhor rasgar a lei. Mas penso, olhando a lei, que nós precisamos nos ater a ela, fazer uma discussão na Câmara de Vereadores, para propor para o Executivo, para o próximo mandato, José Baldair, que é o prefeito eleito, para fazer alteração na legislação. Algumas coisas nós precisamos melhorar ela e algumas coisas colocar em prática. Que nem, por exemplo, como nós queremos, e na prática não tem a transparência adequada, na lei tem. Projetos de jovens agricultores têm prioridade sobre os demais. Isso precisa ser divulgado. Esse também é um papel de nós, vereadores, divulgar que tipo de lei nós temos no município, o que ela beneficia, como é que se inscreve, como é que acessa, como é que faz.
para que se tenha cada vez mais transparência. Nunca o recurso público vai ser suficiente e nunca nenhuma administração vai fazer tudo. Mas, quanto mais transparência, mais eficiência se der, tiver, mais se consegue fazer com menos recurso. Mas precisa ter transparência para isso. Porque assim, não adianta nós vermos e continuarmos a atividade, trabalhar até sábado e domingo e espalhar cascalho para particulares, se nas nossas estradas gerais não tem cascalho. Se na linha 15 de novembro, se na linha 24 de fevereiro, elas estão sofríveis, como eu falei antes. E muitas dessas cargas, se nós olharmos pelo interior, elas estão amontoadas num lugar, elas não foram nem espalhadas, ou seja, elas possivelmente não eram tão necessárias. Aliás, eu tenho imagem de cargas de cascalho que foram distribuídas há 4 anos atrás. E é por isso que eu digo que precisa ter transparência no serviço público. Está inscrito? O Pedro, Paulo, Mauro, João, o Astor pediu? Beleza, tem um protocolo lá, tem um pedido lá, e quando é feito, está feito. O recurso público precisa ter transparência, precisa ser tratado com seriedade. E como eu sempre disse, como vereador farei isto. Aqui, na Casa Legislativa, vou defender as demandas, os interesses, os encaminhamentos que a comunidade me encaminhar e pedir, porque foi com essa cara e com essa proposta que eu visitei as pessoas. E é isto que eu vou fazer aqui. Da mesma forma como fiscalizar a administração, encaminhar solicitações para os deputados federais, senadores, pedido de recurso. Mas de quem é a responsabilidade para fazer o projeto? É do município, é do Poder Executivo, é de um departamento de projetos. Que nem na semana passada o governador do estado divulgou que ia ter um apoio para os esportes, mandei imediatamente para o Claudio Mir, que trabalha na questão de projetos, mandei também para o prefeito José Valtair, o vice-prefeito José Valtair, com a preocupação de que o município, o quanto antes, se inscreva para que possa ser beneficiado. Como cidadão valissolense, como vereador, não importa de onde é que vem o recurso. E não importa o que eu precisar fazer, ou puder fazer para contribuir, para vir mais recurso, para que a coisa aconteça, nós estaremos fazendo. Porque nós gostamos, eu gosto do Vale do Sol. E por isso que vou estar sempre me posicionando desta forma na Casa Legislativa. Questionando quando é necessário, cobrando quando é preciso, quando me é demandado, indo nas localidades, visitando os agricultores e as agricultoras. Pretendo fazer isso sempre. Honrar o compromisso que se assumiu. Como está terminando o espaço, concluo dizendo que desejo a cada um de nós uma ótima semana e que cada vez mais tenhamos dias melhores. Um abraço a todos. Está inscrito por até 10 minutos, seu José M. Renovo as saudações anteriormente feitas e quero me responsabilizar por mais um instante para dizer a vocês agora, continuando sobre sindicatos, né? Aliás, o que vem depois dos sindicatos. Então, hoje a gente estava numa reunião dentro da sede, que nem eu falei antes, e a gente se preparou já então para representar os aposentados rurais em Brasília. Então, eu vou ler aqui um pouquinho para vocês entenderem, né, o que aconteceu hoje. Então, vai ser na CONTAG, onde
é a representações das federações e sindicatos, e esses juntos já criaram a Secretaria Nacional da Terceira Idade no 10º Congresso da CONTAG, realizado em 2009. Então, a cada 4 anos, são realizadas as plenárias nacionais da terceira idade e pessoa idosa. A primeira edição aconteceu nos dias 13 a 15 de junho de 2012, na sede da CONTAG. A segunda plenária nacional da terceira idade e idosos, ela também aconteceu no plenário da CONTAG, nos dias 15 a 17 de junho de 2016. A terceira, por conta da pandemia e Covid, a terceira plenária nacional foi realizada nos dias 9 e 10 de dezembro de 2020. E em formato virtual, sendo transmitida pelas redes sociais e portal da CONTAG. Agora, a quarta plenária nacional será realizada no dia 5 a 7 de novembro deste ano. Ela vai ser também na sede da CONTAG. Então, a gente vai embarcar no ônibus aqui, vai ser de ônibus. A gente vai embarcar aqui em Santa Cruz do Sul no dia 3 de novembro de 2024 e às 10 horas da manhã a partida de ônibus em Porto Alegre, na FETAG. Então vai ser uma representação que a gente vai ajudar a fazer para representar os aposentados aqui de Vale do Sol, como também da nossa sede, Santa Cruz do Sul, e para quem não dizer, para todos nós, gaúchos e gaúchas. Então vai ser mais uma experiência, né, onde a gente se propôs a fazer essa ajuda também. Falar agora sobre a próxima legislação. Nós elegemos a nossa candidata pelo sindicato, que foi a Marielle. Uma votação surpreendente, mas era de coração do pessoal sindicalista. Por que isso? Falava-se que nós, agricultores, precisávamos formar um tripé. Esse tripé, ele é a Câmara de Vereadores, ele é a Assembleia Legislativa e também os deputados federais. Então, é um tripé que está formado. Só falta agora trabalhar. É isso que a gente espera da Marielle, uma pessoa digna de usar esses espaços, né, e trabalhar com muita vocação essa questão. Assim sendo, eu encerro minhas palavras e agradeço mais uma vez a atenção dispensada, né, e quero também me congratular com o pessoal do Procultura, né, que também representa também o nosso município. Eu me sinto honrado porque eu tenho uma neta que também já está no Procultura. Ela é patinadora, é a Cecília, e ela tem uma vocação de continuar ser uma ótima menina para também ajudar a construção desse querido Vale do Sol. Muito obrigado pela atenção. Na próxima reunião aqui da Câmara, eu estarei aqui continuando com alguns
alguns pensamentos, algumas ideias que possam ajudar também a crescer o nosso município. E dizer, então, que na quarta sessão da Câmara, daqui a 14 dias, eu estarei aqui ausente porque estou viajando. Muito obrigado. Passo para as explicações pessoais, no máximo 5 inscritos, e cada vereador pode usar no máximo 5 minutos, sem apartes. Está inscrita a vereadora Cilda Julieta Gospel. Eu até já tinha me despedido, mas eu achei muito importante eu retornar aqui pelo fato de fazer um comentário sobre os trabalhos realizados naquele encontro de saúde mental que nós tivemos. Foram feitos grupos e cada grupo tinha um tema para debater e falar sobre isso. E também ouvir relatos e exemplos, né, que aqueles municípios, até nós tínhamos município de Santa Maria que fazia parte do meu grupo. Então, o grupo que eu peguei, a gente recebeu o folheto que dizia assim, ó, estimular o envelhecimento ativo, saudável e autônomo da população idosa, promovendo ações que contribuem para o cuidado de saúde, fortalecimento de vínculos e melhorias na qualidade de vida, além de realizar articulações com a rede de serviços do município, com o intuito de qualificar a atenção e cuidados voltados à população idosa. Neste dia, a gente também pôde fazer perguntas e até entrou a doença Alzheimer, que é uma doença que, assim como a depressão, assusta, apavora, Alzheimer também, com certeza, é terrível a família que tenha um familiar com esse problema. O que, que foi falado? E aí, agora eu quero aqui parabenizar o Jairinho, pelos bailinhos do Jairinho. Tem pessoas que criticaram aquelas danças que acontecem toda sexta-feira lá na Suzana Miller, do Ponto Econômico. Nesse dia da palestra, ele é uma pessoa que trabalha dentro da Unisc. O que, que ele falou? O que, que a pessoa tem que fazer quando levanta? Levantar, fazer sua higiene, abrir a casa, tomar seu café, fazer o que é de costume, tomar seu chimarrão e, em seguida, ligar o rádio. A mente da pessoa precisa estar envolvida, não ficar na mesmice. Então, o que, que ele falou sobre a depressão? A depressão é isso. É no momento que estiver querendo pensar numa coisa triste, houve uma coisa mais... E muda o pensamento daquela pessoa. E a música, a dança, ela é importantíssima para a saúde, tanto saúde mental, como também para essa questão do Alzheimer que nós estávamos comentando. Isso pode auxiliar na questão de que a pessoa esteja mais protegida sobre isso. Então, com certeza, foi muito importante esse encontro. Foram vários municípios ali, muita gente, né, Patrícia? Muita gente, mais de 700 pessoas. E parabenizar também a organização. A organização da comunidade evangélica, como também da própria prefeitura, né, que tinha ali a ambulância já parada ali. Inclusive, teve que ter um atendimento numa pessoa, enfim. Mas que foi muito importante. Então, vamos, pessoal que está nos assistindo, vamos para o Jair, vamos dançar na sexta-feira, que faz bem para a saúde. E bastante, eu ouvi rádio, ouvi música, e conversar com a vizinha, e não ficar enclausurado. Porque quando a gente acorda, muitas vezes a gente esquece. Eu sou uma que às vezes eu esqueço. Às vezes eu deito e peço proteção para Deus, e peço uma boa noite de sono para mim e para toda a família. Às vezes a gente levanta de manhã e acaba esquecendo de agradecer pela boa noite e pedir proteção para o dia. Mas é isso que a gente deveria sempre. Agradecer a Deus pela vida.
E a nossa vida, ela é muito importante. E nós devemos cuidar dela. Independente da idade, do recém-nascido ao mais idoso. Agora sim, presidente, agora eu agradeço o espaço e agora eu vou para casa. Tchau, tchau. Está inscrito por até 5 minutos a vereadora Patrícia Fernanda de Carvalho. Reitero as saudações feitas anteriormente, bem rapidinho. O pessoal da organização pediu para me repassar referente ao concurso que está em sua terceira edição, que é das fotos, de novo, das paisagens, que visa valorizar a nossa cultura local, fomentar o turismo e ilustrar as belíssimas paisagens do nosso município através da fotografia sob o olhar da população valissolense. As inscrições. Estão convidados a participar todas as pessoas que moram, trabalham ou residem em Vale do Sol há pelo menos um ano. Cada inscrito pode enviar apenas uma fotografia e é importante que a imagem seja inédita e não tenha sido apresentada em outros concursos ou publicações. As inscrições vão até o dia 14 de novembro e são a partir do preenchimento de um formulário que está sendo disponibilizado nas redes sociais e no site da Prefeitura. Mas também estamos recebendo inscrições pelo e-mail da Assessoria da Comunicação ou presencialmente na Prefeitura. Serão avaliados quesitos de qualidade fotográfica, originalidade, qualidade informativa e a foto precisa ser colorida e estar na vertical. Premiação: 12 fotos selecionadas que estarão no nosso calendário de eventos de 2025. O primeiro lugar receberá o valor de R$ 300, o segundo lugar R$ 200 e o terceiro lugar R$ 100. Então, todos estão convidados a participar. Que realmente as fotos ficaram, né, eles fizeram um pôster e vão estar, né, nos eventos, no calendário de 2025. E realmente saíram fotos maravilhosas, que até a gente fica imaginando que a gente mora num lugar tão bonito, com belas paisagens, né? Que realmente a gente tem o privilégio de morar num lugar que tanto a gente... Às vezes a gente sai para ir num lugar, ver uma vista, ver paisagens maravilhosas, sendo que a gente tem umas paisagens maravilhosas em nosso município. Então isso é bom ressaltar e dar visibilidade também. E vamos participar quem puder, que realmente vai ser um concurso bem legal de novo, que é da sua terceira edição, e as duas edições passadas já foi um sucesso, e com certeza essa terceira edição também vai ser um sucesso. Quem puder participar, qualquer informação também pode entrar, falar direto com as gurias lá da prefeitura, e com certeza quem me repassou para passar aqui para vocês foi a Thay, a fonoaudióloga, mas com certeza eles têm uma equipe maior, de mais pessoas representando. Se alguém tiver uma dúvida, pode entrar em contato com elas. Com certeza elas vão tirar a dúvida de vocês. E com certeza quem puder participar vai estar contribuindo e colaborando com as belas paisagens que a gente tem no nosso município. Obrigada, senhor presidente, por mais esse espaço e uma ótima e abençoada semana a todos. Antes de encerrar, como foi nessa noite, foi falado muito em cultura, esportes, o Esporte Clube Ipiranga, ele, através das Sociedades Integradas de Pinhal Trombudo, me mandou um recado para que eu transmitisse nessa noite. Alusivo ao mês de outubro rosa, o Esporte Clube Ipiranga, de futebol feminino, futebol 7, está fazendo um torneio no dia 27, domingo agora, a partir das 13h30. As inscrições podem ser feitas até dia 26, sábado à noite, com a Liege, a Samantha e o restante da diretoria, certo? Como as pessoas, de repente, podem até achar pouco, mas a premiação vai depender muito de quantas equipes irão se inscrever, será primeira colocação, 15 quilos de galeto, segundo lugar, 9 quilos de galeto, e com mais de 5 equipes inscritas, terá um prêmio surpresa. Como não temos mais vereadores inscritos, nada mais a tratar, declaro encerrada a presente sessão e informo que a próxima reunião ordinária será realizada no dia 28 de outubro de 2024, aqui na Câmara de Vereadores. Tenham todos uma ótima semana.